Hasta la vista, baby! E fala, galera do YouTube, Lipão na área! E sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão! E hoje, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo do nosso episódio de Stranded Deep! Aqui nossa sobrevivência ao extremo. E estou aqui nessa palmeira, como todo episódio, já para me defender, né, velho? Me proteger dos bichos. E, pessoal, vamos aqui a milhão. Valeu a todo mundo que tá deixando aí um feedback positivo nessa nossa série de Stranded Deep, que eu tô ficando muito feliz mesmo, e é um jogo que eu tô curtindo pra caralho, galera. Então valeu aí também as sugestões, dicas aí que vocês estão me dando, beleza? E pessoal, vocês me falaram que tem como fazer a cabana, a casa, aqui no Stranded Deep, né? Deixa eu só pegar aqui essa iuca aqui. Deixa eu pegar ela. Então, galera, vocês me falaram que tem como fazer a cabana, né? Tipo uma casa. Você precisa da fundação. Aí depois você é só colocar um stick em cima da casa que a gente consegue estar tá fazendo as paredes e tudo mais. Então vamos ver. Eu vou tentar fazer uma cabana, galera. Vai ser nessa ilha mesmo. É uma ilha que eu tô curtindo. Eu vou primeiro fazer o teste da casa, digamos assim, nessa ilha. Aí, se tudo funcionar corretamente aí, eu posso estar mudando para outra ilha daqui a um tempo, né? Aquela ilha ali tá próxima. Eu não sei de qual ilha que eu vim. Deixa eu dar uma olhada para cá. O meu barco, preciso ver onde que tá meu barquinho. Ó, eu vim daquela ilha lá, galera, aquela ilha lá no fundo. Então, para lá eu não vou estar indo. Se eu precisar ir para outra ilha, eu vou tendo naquela. Ou naquela lá, velho. Aquela lá parece ser bacana, hein? Muito show, pessoal. Eu já tenho bastante equipamento aqui, ó. Tenho bastante madeira. Agora eu consegui o quê? Consegui folha. Vou deixar aqui. Consegui essa parada aqui. Aí consigo umas batatinhas. Show de bola. Deixa eu ver minha fome. Ah, não tô com fome ainda. Ok, será que eu já consigo dormir? Deixa eu ver, porque já tá. O sol já tá. Já tá se pondo. Ah, já consigo dormir 5 horas da tarde, galera. O que que achou? Deixa eu ver que horas que eu vou acordar. Acordar de madrugada. Ah, agora ele dormiu bastante, velho. Eu já sobrevivi a 5 dias, olha só. 5 days survival. Aí sim, maluco, tá tirando aqui, mano. Aqui o cara aqui é sobrevivência ao extremo. E tem até uma yuca aqui, ó. Vou tá pegando mais uma plantinha dessa. Aí, ó, pego mais dois desse daqui. Isso aqui eu consigo pegar. Vou pegar mais uma folha, galera, porque eu vim pra aqui pra fazer a fundação. Eu acho que eu preciso de folha e madeira. Agora eu não tô me lembrando se eu preciso de folha, mas de madeira preciso, acho que umas 8, né? Beleza, vamos vir aqui e jogar tudo nesse meu monte aqui. Já tenho bastante. Opa! Deixa eu pegar aqui o meu machado, ó. Já tenho bastante equipamento, galera. Agora eu pego aqui o meu martelo, tá aqui. Vamos ver, ó. Fundação, aí sim, rapaz. Deixa eu achar onde que eu vou estar fazendo a fundação. Será que aqui é um bom lugar? Deixa eu ver, tem que ser um lugar onde que seja plano, né? Aqui, ó. Aqui. Deixa eu ver. Aqui fica show, galera. Só que deixa eu dar uma olhada. Aqui pra cá ou pra cá? Eu tenho que analisar bem, galera, porque é aqui que eu vou começar a fazer todo o esquema, né, da nossa casa. Eu acho que ali é um bom lugar, galera. Ela tá bem livre aqui, ó. Bem limpo, né? Lugar bem limpo, ó. Então eu posso estar fazendo. Deixa eu ver, desse lado aqui. Não, acho que vou estar fazendo assim mesmo, ó. Deixa eu ver, deixa eu achar. Show, vou colocar bem aqui, galera. Então vamos lá. Madeira, fundação colocada. Deixa eu ver o que que eu preciso fazer agora. Deixa eu ver. Eu tenho essas madeiras. Eu consigo fazer. Não consigo fazer mais nada aqui. Mas eu tô ligado que eu posso pegar essas madeiras, ó, e colocar aqui em cima. Vamos lá, Lipão. Show. Eu pego aqui o martelo. Ó, rapaz, tô conseguindo fazer o suporte. Valeu aí a todo mundo que tá me deixando umas dicas aqui do Stranded Deep lá no Twitter, beleza, galera? Então, se você quer falar comigo, deixar algumas dicas, só me seguir aqui no Twitter, primeiro link na descrição. Vamos colocar, olha só, aqui o suporte, galera. A minha ca. Só que é o seguinte. Eu fiz ela muito alta. Eu fiz a casa muito alta, galera. Não vou conseguir subir nela. Eu tinha que ter feito mais baixo, velho. Olha, tô muito burro, velho. Puta que me pariu, velho. Eu estou muito burro. Como que eu vou conseguir subir agora na casa, velho? Me diga. Como que eu vou conseguir. Ah, eu subi. Consegui subir. Sabe o que que eu posso estar fazendo?
É, a casa eu acho que fica bacana ela um pouco longe do solo. Ah, eu acho que eu vou deixar a casa assim, galera, um pouquinho longe do solo mesmo. E eu vou ter que pegar essa árvore aqui, essa palmeira, ó. A casa vai ser só pra testar, galera. Depois quero achar uma ilha definitiva, uma ilha bem gigantesca mesmo. Porque essa ilha aqui, entre nós, né, galera, não é muito essas coisas assim, não, hein? Não é muito grande, não. Quero achar alguma ilha gigantesca. Aquela lá tem cara de ser uma ilha gigante, né? Ok, vamos pegar então esses troncos da árvore. É, eu quero ver se eu consigo colocar, levantar todos os suportes da casa. E depois tá colocando as paredes, né? As paredes eu acho que eu consigo fazer com a folha da palmeira. Aí eu faço tipo uma armação, algo do tipo. Mano, o bagulho fica muito empolgante. E vou fazer até um caranguejo frito pra comemorar hoje à noite. Tem um abacate ali, mano. É, o bagulho aqui tá sinistro, galera. Tá sinistro. Pega essas madeiras. O que é isso daqui? Coco. É coco verde. Parecia abacate, velho. What the fuck? Então é o seguinte, galera. Eu preciso de 8 sticks pra tá conseguindo fazer a foundation, né? A fundação. Ah, só que pra fazer os pilares eu não preciso de muito stick, não. Preciso só de 4, né? Um pra cada lado. Então isso aqui já tá valendo, ó. Eu vou jogar esses sticks aqui, ó. Todos aqui do lado da casa, ó. Eu fiz muito alto, devia ter feito bem rente ao solo mesmo. Mas não tem problema. Vamos aqui. Beleza, vamos largar aqui em cima. Eu vou colocar aqui em cima esses pau aqui, velho. É toda uma lógica muito doida, velho, que usa aqui no Stranded Deep, né? Você tem que colocar os itens no chão pra craftar. É uma engenharia cabulosa, velho. Beleza, coloquei mais um suporte ali. Mais um aqui. Eu acho que tem que completar de todos os lados antes, né? Um aqui. Mais um aqui, ó. O que que eu consigo fazer? Mais um suporte? Mas tá, mas eu vou deixar onde esse suporte? Eu consigo levantar aqui dois pilares? Não, não tem. É, não tem como fazer mais suporte, não. Deixa eu deixar aqui. É, eu tenho que colocar os itens em cima da foundation pra eu estar conseguindo fazer, tipo, teto, essas coisas. Então, eu vou estar pegando, ó. Deixa eu vir aqui. Eu vou estar pegando essas folhas aqui de palmeira, ó. E vou estar largando ela aqui em cima, ó. Deixa eu estar dropando ela aqui, ó. Tá colocando em cima da casa, ó. Que eu acho que eu consigo fazer alguma coisa com essas folhas aqui em cima. Ah, ele pega os negócios. Então eu acho que não precisa ser exatamente aqui em cima da coisa. Então eu acho que eu consigo jogar do lado. Ah, moleque. Olha o que eu consigo fazer aqui, ó. O hall. Ah, isso aqui vai ser o hall de entrada, então. Deixa eu ver. Onde que vai ser o hall de entrada, galera? Vai ser onde? Eu acho que vai ser aqui virado pro mar mesmo. Deixa eu vir aqui. Ok. O que? Hall de entrada? Bosta nenhuma, mano. Isso aqui é uma parede. What the fuck? Ele pode estar chapadinho hoje. Ah, precisa de madeira. Tô ligado. Stick, né? Eu não tava ligado. Então vamos colocar essas madeiras aqui. Eu acho que eu já consigo fazer mais alguma coisa. Hoff, o que que é isso? O teto. Beleza, vamos colocar o teto. Ah, moleque, tá tirando. Já tô fazendo uma cabaninha, galera. Olha só minha cabana aqui. Tá me tirando, malucão. Tô ficando pró nesse jogo. Só que agora, pelo visto, acabou a madeira. Pelo visto, madeira é essencial para tá fazendo praticamente tudo aqui no Stranded Deep. Então eu vou tá pegando mais essa palmeira aqui, ó. Acho que se eu pegar mais essa palmeira aqui, já tá valendo, galera. Vamos pegar ela aqui. A milhão. E cortar madeira! Yes! Agora eu venho aqui, ó. Eu já tenho madeira aqui, então eu vou aproveitar e pegar essa que já tá no chão aqui, ó. Os troncos. Só que o foda é que eu preciso dar 20 machadadas até virar stick. É. Nossa, o caranguejo tá levando a madeira. What the fuck, man? Ih, caranguejo. Ô, caranguejo comedor de madeira. Beleza, vamos pegar mais essa madeira aqui, ó. Eu acho que se eu tiver 8 sticks já tá valendo, já vou conseguir fazer bem certinho ali. Que bacana, galera. Isso aqui é o massa. Um jogo de sobrevivência, quando a gente começa a conseguir fazer os primeiros recursos do jogo, aí que fica bacana. Tá colocando aqui. O que que é isso daqui? Chips.
Ah, consigo fazer uma escadinha. Que show, galera! Olha aqui, ó. Ah, curti! Eu quase que demoli a casa no começo, galera. E eu também posso estar fazendo mais uma fundação aqui, ó. E deixando a casa maior, né? Mais grande, digamos assim. Não consigo fazer mais nada. Só consigo fazer um suporte. Tô ligado. Então eu vou pegar. Deixa eu ver. Eu acho que eu tenho como pegar folha. Preciso pegar essas folhas, galera. Folha é muito essencial também, ó. Vamos tá pegando então aqui, ó, Palm Bunch. Que a folha aqui da palmeira. E também pegando mais algumas madeiras para ver se eu consigo fechar, né? Hall ali é a parede, né, galera? O meu inglês aqui é britânico. Então eu acho que eu já vou conseguir completar ali a casa e fazer o nosso primeiro barraco. Galera, eu tô aqui morrendo de fome, então eu vou ter que estar comendo aqui umas potatoes, umas batatinhas. Vou comer essas batatas tudo aqui, Lipão, ó. Show, nossa, ainda tô com fome, galera. Deixa eu ver. Eu consigo tomar isso aqui? Consigo, então eu já jogo fora. Pego esse outro aqui e já tomo também. Agora sabe o que que eu faço? Com a lança eu não consigo. Mas eu tenho esse outro negocinho aqui, ó. Então eu pego aqui, ó. E já quebro esse coco aqui, eu já como, né? Além de eliminar a bebida, eu já consigo comer isso daqui. Então, show de bola, galera. Vamos vir aqui, ó. Eu acho que umas três machadadas já dá o coco aqui, ó. Aí, show de bola. Vamos ver aqui. Olha só, a sede eu não tenho mais. Não tenho mais. Acabei dropando ali. Show, vamos lá. Comi o coco, comi o outro. Comi mais um. Agora deixa eu dar uma olhada. Show, galera. Essa aqui é a lei da sobrevivência. E já tá anoitecendo, galera. Meu Deus, velho. Anoitece muito rápido aqui. E eu preciso pegar madeira para tá conseguindo fazer mais um machado. Porque acabou faltando aqui o meu machado. Acabou quebrando. Vamos dropar aqui alguma madeira. Esse negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Não consigo fazer ainda porque eu preciso lascar uma pedra, ó. Vamos... Ah, já tem pedra lascada. Aqui, ó. Show de bola. Deixa eu ver o que eu posso estar fazendo. Eu acho que isso daqui é o machado, né? Deixa eu ver. Show. Isso aqui é o machado. Eu vou trabalhar à noite mesmo. Tá pegando algumas madeiras para tá conseguindo terminar de fazer as paredes da casa, né? Vamos lá então aqui trabalhar, Lipão Pedreiro. Pessoal, acho que eu já peguei aqui madeira o suficiente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Peguei bastante. Peguei madeira pra caralho. Então vamos aqui jogar tudo. Também peguei algumas palmeiras aqui. Eu acho que tem mais. Não tenho madeira ali, mas eu acho que aqui já dá pro gasto. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais alguma coisa. How? Isso aqui é a parede, né? Eu acho que eu consigo fazer aqui. Deixa eu ver. Vamos lá. Aí, galera, olha só. A cabaninha tá ficando quase pronta, hein? Consigo fazer mais um hall aqui, ó. Mais uma paredinha eletrizante. Ah, tá tirando, galera. Já consigo passar a noite aqui. Deixa eu tirar essas pedras aqui. Porque ninguém merece dormir com pedra na casa, né? Show. Não sei se eu tirar, quebrar essa parede, ela fica no inventário. Porque mais futuramente eu queria ampliar, né, a casa. Se bem que eu já podia ter feito isso daí antes, né, de... Tá completando tudo, mas assim eu acho que já tá valendo. Deixa eu ver se consigo fazer mais alguma coisa. Só consigo fazer suporte. Eu acho que não consigo completar isso daqui porque tem a escada. Será que eu consigo levar uma cama? Não. Opa, não consigo. Eu não consigo empurrar a cama, galera. Putz. Deixa eu ver aqui o que eu consigo fazer. Bed eu não tô conseguindo fazer. Eu acho que eu preciso mais. Eu acho que eu preciso de stick. Pra eu estar conseguindo fazer mais uma cama. Eu tenho stick aqui sobrando. E folha também. Então vamos estar jogando aqui as folhas. Estar jogando aqui stick. Ainda não consigo fazer a cama. Eu acho que eu preciso de mais madeira então, galera. Vou pegar mais madeira aqui. E ver se eu consigo fazer mais uma cama. Deixa eu ver se tem mais alguma árvore. Tem essa palmeira aqui eu não quero quebrar não. Porque é a palmeira onde que eu salvo o game. Eu acho que tem mais uma palmeira aqui. Que vai dar pra eu estar pegando. Caraca, velho, tá muito. Velho, quer saber? Eu vou dormir. Que ninguém merece trabalhar de noite, hein? Sleep. Beleza, já é um novo dia. Com esse belo sol aqui, velho. Olha só, mano, o amanhecer. Sensacional, hein?
Eu tô atrás de palmeira, galera. Eu preciso de palmeira. Ali eu acho que tem uma. Velho, essa região aqui eu já acabei de reflorestar, mano. Deixei aqui palmeira escassa, não tem mais nem madeira mais. E uma palmeira eu preciso deixar pra estar tá salvando o game, porque se eu não salvar o game no alto, o jogo buga pra mim e eu fico no limbo. Então, beleza, vamos pegar mais essas madeiras aqui. E tá fazendo uma cama e eu quero ver se eu consigo deixar a cama dentro da cabana, galera. Vamos lá então pegar aqui mais stick. Olha só, galera, como que ficou aqui de dia, vocês conseguem ver melhor. É uma estrutura bem top, mansão de luxo. Já dá pra chamar as gatas. Que loucura, meu filho. Vamos lá. Bed. Porra, rapaz, será que é com uma chave que se faz? Não, foundation. Não tô conseguindo fazer a. Tô conseguindo fazer a cama aqui. Deixa eu ver aqui. Também não consigo fazer nada. Caraca, galera, que loucura. O que que eu preciso fazer para ter a cama? Eu vou fazer o seguinte, galera. Quer saber? Eu vou pegar mais yuca. E também vou pegar mais folha de bananeira aqui, ó. Folha de bananeira é muito bom. Cadê as folhas? Eu acho que eu tinha pegado uma ali antes. Acho que tem mais pra lá. Mas antes eu vou pegar essa yuca aqui, ó. Porque às vezes tem alguns itens aqui que eu não acabo utilizando, ó. Ah, tem mais pra cá, ó. Show. Show de bola. Vamos tá pegando aqui. Jogando. Agora não é possível, galera. Eu vou ter que conseguir fazer mais uma cama. Show, bad. Eu consigo largar ali em cima da casa? O quê, velho? Eu não consigo deixar a cama em cima da casa? Então por que eu tenho casa, velho? What the fuck? Que loucura, velho. Ah, mano, não curti esse esquema. Não consigo ter uma cama dentro da casa. Ah, então eu esparramei tudo aqui os itens. Ah, mano, o que que a gente tem uma casa, mas se dorme no sereno? Que doideira, galera. Mas, pessoal, vou ficar por aqui mesmo. Espero que vocês tenham curtido mais um episódio aqui de Stranded Deep. Eu não sei, velho, o que que eu vou fazer agora. Você tem que ampliar a casa pra ter uma cama dentro. Mas já é um bom avanço. Já consegui fazer aqui um barraquinho com três paredes, né? Aliás, quatro, contando com o chão, né? E, pessoal, então espero que vocês tenham curtido. Então, se você curtiu o vídeo, não se esqueça de clicar no joinha para a série continuar e também favoritar o vídeo e se inscrever aqui embaixo no canal. E é isso daí, beleza, galera? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Um forte abraço do Lipão. Até o próximo vídeo e tchau, galera. Fui!